Fala aí, sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, mais um episódio de Europa Universalis 4 aqui, jogando com o Castelo, objetivo nos tornarmos o líder do Império Romano. Como sempre, é um prazer ter vocês aqui comigo, como eu já disse, e vamos continuar com a nossa campanha de roubar Portugal de uma vez por todas. Eu quero algumas províncias deles, como vocês já viram no episódio anterior, e é isso, galera. Galera, eu quero agradecer demais o apoio que vocês têm dado nessa série, tá? Como sempre. E... vamos esperar esse rendimento aqui, vai. Pronto, ok. Vem pra cá, por favor. E agora nós vamos bater nesses caras antes que eles reúnem esse monte de exército aqui. Nosso manpower vai muito bem, obrigado. E tá tudo muito ok. Eu vou clicar nisso aqui, vai. Vou clicar nisso aqui. Não que eu vou ser reformado, mas eu quero aquilo ali. Não. 424, definitivamente não. Bem, vamos atrás desses 15 regimentos aqui. Eu preciso que alguém me acompanhe. Cara, a Inglaterra tá correndo feio. Tô vindo pra aqui. Vou chegar primeiro? Dia 24 ou chego no dia 28? É, não. Definitivamente você chega em primeiro. E não é uma boa te atacar aqui, não. Ah, eles já reuniram o exército deles. Já vai ser bem chato conseguir cuidar deles. Ok. Vocês, por favor, eu quero dois regimentos aqui. E esses caras, por favor, subam. Pega lá no dia 5. No dia 18. E todo mundo parou de andar. Que coisa. 10, eu chego no dia 12. Ele realmente tá assustado comigo. Ele realmente tá assustado comigo. Bom, tô fazendo siege em Portugal. Daqui a pouco Portugal vai meio que desistir. Uau, eles estão causando... tiraram o Palatinate da guerra, ok. Sem problemas, Palatinate. I feel you, bro. Navarra vai ter problemas pra quebrar esse forte aqui. Provavelmente eles não vão quebrar nunca, né? Vamos lá. Savoy, você me daria acesso militar, por favor? Acesso militar a Aragão. Acesso militar à Inglaterra. Na Inglaterra. Tá, você não tá dando acesso militar a ninguém, então... eu consigo ir até aqui, daí eu tenho que pedir acesso militar de você, perfeito. Então, deixa eu pegar esses, deixa eu reunir esses soldados aqui. Nós vamos atravessar e vir pra cá. Galera, se você gosta, tá, dessa campanha, se você quer ver mais episódios dela aqui no canal. Dois de interesse, não, thank you. Mas, por que você tá me dando empréstimo? Eu não preciso de empréstimo. Um segundo, eu achei que nós estávamos... deixa eu fazer Raise Vortexes, famoso por que não. Vai ajudar um pouquinho nas contas. Por um segundo, eu achei que nós estávamos, de fato, perdendo dinheiro. Ok, agora vamos lá. Vamos lá bater nesses caras. O primeiro passo é, de fato, tirar você da guerra, tá? Todos os estados papais saírem da guerra. Isso aqui já vai ajudar infinito. Como você conseguiu fazer um regimento? Como você conseguiu fazer um regimento? Como ele conseguiu fazer isso? Deixa eu continuar melhorando minha relação com... vamos lá. Vou colocar um diplomata, primeiramente. Melhorando a relação com meus subjects. Outro com outraged. Pronto, é isso. Aragão, por favor, pegue isso aqui. Deixa o resto comigo, vai. Só vai pra Glória. Será que deu acesso militar pra quem? Não foi pra mim.
com uma acima apenas, né? Ok, de fato não foi pra mim. Dividir isso aqui na metade. Vamos fazer siege aqui. Recuperar essa siege, na verdade. Mano. Oh, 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 oh. Consigo fugir? Não, né? Oh, fuck's sake. Eu só não consigo. Você vem pra cá, você faça isso. Pronto. Pega esses soldados de uma vez por todas. Felizmente engajou o que tava sem general. Deck wipe, bem feito. Vamos pegar esses caras aqui também. Shift consolidate, pra sofrer menos. Deck wipe, bem feito. Ok. Você quer sair da guerra, por favor? Quer, né? É, eu tenho 16 de your score com você. Então, degrada. Ainda não? Quero eu pegar toda essa grana aqui? Não. Eu acho que... ou reparations e algum dinheiro já é mais que o suficiente. Ok. C4 Ducatus. Quanto vai vir pra mim? Tudo. Ok. Tchau. Thank you. Passar bem. Deixa ele cuidar daqueles exércitos ingleses. Uou! 15 regimentos fazendo zoeira aqui. Pode ser problemático. Isso pode ser bem problemático, pra falar a verdade. Talvez eu tenha que pegar esses caras de barco. Ok, vamos pegar soldados aqui. Deck wipe. Vocês... por favor, venham pra cá. Não estão me deixando passar, né? E aí? Onde esse cara tá indo? Vai vir... ah, você vai vir pra cá. Com certeza você vai vir pra cá. O que esse cara tá fazendo? Eu ainda não entendi. Você suba. Vamos buscar o resto. Navios portugueses estão aqui. Provavelmente amedrontados. Ei, Portugal, você já não quer se entregar? Ainda não, né? Inglaterra, você já não quer sair da guerra? Ainda não. Menos um de war score com você, de alguma forma. Corrupção de graça. Yay. Esse siege aqui acabou. Isso é ótimo. Esse ponto aqui. Na verdade, vocês iam pra cá. Vamos reunir aqui dos soldados, né? Por favor, venham pra cá, pra Valência, talvez. Ok, ingleses, a vida de vocês começa a ficar mais difícil. Talvez a minha também. Que vai ser instant stack wipe? Eu acho que vai. Eu acho que isso aqui é instant stack wipe. Ah, tudo bem. Eu cheguei a tempo. Provavelmente vai correr tudo aqui em cima de novo. Ei, inglês, e aí? Não ainda. Do
Tá bom. Hora de realmente fazer siege nos ingleses. Maldita guerra. Vou pegar metade desse exército. Essa metade aqui eu vou deixar ela por aqui. Você tem mercenários? Tá. Na verdade, vamos fazer assim. Tira os mercenários. E dos exércitos sem mercenários, eu quero metade. Metade vai ficar aqui. Deixa eu pegar mais, sei lá. Dois desses regimentos. Fazer um pra cá. E esses caras aqui, eu vou consolidar. Esses caras aqui vão ficar aqui só pra patrulhar, basicamente. E vocês vão andar juntos. Perfeito. Agora eu vou fazer siege em toda... toda a parte inglesa aqui. Ah, mas já vem de novo. What the fuck, man? Não quero usar meu rei. Vamos rolar mais um general. E dessa vez vai ser o general Bruno Carvalho. Que é outro dos meus padrinhos. E ele tem siege. E aí? Já que ele tem siege... ele não é tão inferior assim ao Sérgio Coral. Na verdade, eu vou querer ele aqui. E vou usar o Sérgio, o Bruno aqui, perfeito. Mano, ingleses. Pode vir. Aê, meu querido. Muito bem. É assim que você faz, inglês. Vou ficar dançando com esses caras aí por algum tempo, né? Navios ingleses cada vez mais próximos. Eu tenho um navio de transporte, quer saber? Vem pra cá e depois pra cá. Vou liberar aquele bloqueio, olha. Não dá tempo desses caras chegarem. Definitivamente não dá tempo. Aqui. Uau. Pra onde eles vão correr, será? É, ingleses, so sorry, mas isso aqui é um stack wipe. 1, 2, 3, 4. Vocês vêm pra cá. Ah, na verdade, um desses caras eu quero que venha pra cá. E aí, meus queridos ingleses? Not yet. Ok. O que Aragão tá fazendo? Aragão tá preso do outro lado do mundo. Vem pra cá. Vem pra cá. Isso, não me engano, é um forte nível 3 também. Não, 2. Bom, se é um forte nível 2... vou pegar toda a cavalaria. Vou tirar ela daqui. Perfeito. Turururu, pupu. Hello there. How you doing, bro? Onde? Skaya, ok? Bring it! Ah, um empréstimo. Maldito, I hate you. How dare you. E meu Air Exhaustion tá subindo bastante, né? Ok, eu realmente preciso finalizar essa guerra. Os portugueses meio que já aceitam as minhas demandas. E 96 ducatos. Maybe. E dá pra... oh, crap. Ah, isso aqui é ruim. Ha!
Ah, os franceses também declararam guerra, ok. Cara, quantos mercenários esses caras fazem? Sério. E aí, ingleses? Não ainda. Vou pegar esse exército menor aqui, que provavelmente vai ser Stunt Stack Wipe. Não Stunt Stack Wipe, mas vai ser Stack Wipe. Enquanto esses caras ficam andando pra lá e pra cá. E aí, ingleses? E agora? Isso aqui ainda falta muito tempo pra cair, tá? Eu acho que eu vou fazer essa paz aqui. Mesmo que eu não possa pedir nada, tá? O máximo a paz em branco. Porque isso significa demandar muita coisa de Portugal. Por exemplo, essas coisas. Grana e... Warhap. Provavelmente significa demandar aquilo ali. Chamar esse cara de volta. Essa siege aqui tá demorando, tipo, infinito, tá? Principalmente porque eu não tô bloqueando o estreito. Então, deixa a França se virar. Deixa os ingleses andando pra lá e pra cá. Quanto de grana eu poderia pegar dos ingleses? Uau! Poxa, Inglaterra! Sério? Quanto de War Score isso aqui vale? 13. E eu já tenho 5 com você. Com 13 iria pra 18. Poderíamos pegar, tipo, mais ou menos isso aqui de grana. Dessa forma, você praticamente me convence a querer ficar nessa siege por algum tempo. E basicamente são mercenários, tirando esse regimento aqui, que eu posso trazer pra cá. E eu posso levar um regimento pra lá. Enquanto isso, nós podemos fazer War Score com você, andando pra lá e pra cá também. Ok, acho que nós vamos continuar mais um pouquinho. Quantos barcos os ingleses têm? 7. Okay. Tá, eu vou continuar um pouquinho. Os ingleses têm muita grana. E eu meio que quero essa grana. Gente, olha pra esses barcos. Capturei alguma coisa? Dois barcos. Dois lightships, certo? Muito navio inglês aqui. Vou destruir mais alguns aqui, perfeito. Por enquanto eu não perdi nada. Basicamente os cogs que eu capturei que estão fracos. Um pouquinho acima do limite, um pouquinho demais inclusive. Deixa eu destruir esses cogs. Cinco heavy ships. Tá, nesse caso aqui eu não quero levar os cogs. Os cogs me atrapalhariam ali. Vou ficar de olho porque a diferença da moral inglesa é muito grande. Então mesmo tendo essa vantagem, pode ser que a gente perca. Por enquanto eu estou engajado só com cogs, então tá tranquilo. Perfeito. Deixa eu fazer um tick mensal de reparo. Aqui tem um heavy ship contra light ships, tudo bem. Primeira reforma passada com sucesso. É, aqui meus navios não sofreram. Vou esperar esse tick. Ok, caiu, perfeito. Isso quer dizer que eu posso demandar a grana de você, certo? É, um pouco menos de grana que eu imaginava. Hey, come on. Tá bom. Tá, nesse caso, eu acho que eu prefiro War Reparations. Porque o income da Inglaterra deve ser bem alto. Vamos dar uma olhada, galera. Income dos meus rivais. Não é tão alto. 21 ducatos. Seriam 2 ducatos mensais. Não, 2 ducatos mensais por 5 anos. Seria vezes 60, seria 120 ducatos, mais ou menos, tá? 120 ducatos mais ou menos. Eu estaria pegando 70.
não, definitivamente vale mais a pena fazer isso. Definitivamente vale mais a pena pegar esses 424 ducados aqui. Ok. Passar bem, Inglaterra. Thank you. Obrigado por financiar minha guerra. Vou pra cá. Esses caras devem estar fazendo soldados aqui, né? Nesses lugares. E português. Eu quero isso, quero dinheiro. E vai ser isso. Acho que ninguém vai se incomodar muito, né? Só vocês, basicamente. Thank you. Perfeito. Vamos deletar isso aqui. Vamos deletar isso aqui. Vamos fazer nossos cores. Imediatamente. Eu adoraria que esses soldados viessem pra cá. Esses soldados viessem pra cá. Vocês também vindo pra cá. E é isso. É isso. Ah, peguei Ceuta também. E aí? Isso é bom. Não tenho pontos. Ah, crap. Tá bom. Eu posso pegar custo de reduzir o War Exalt. Isso vai me dar 5 de disciplina. Posso segurar um pouquinho esses pontos. Não preciso gastar exatamente todos agora. Galera, espero que vocês tenham gostado, tá? Eu vou continuar na próxima, no próximo episódio. Esse episódio foi bem bacana. Vamos pagar nossos empréstimos aqui. Perfeito. Vamos diminuir nossa armamentos para começar a fazer grana. Estamos muito bem, obrigado aqui, né? Muito bem, obrigado. Vamos dar uma olhada. Os Autoderps nos passaram. Na verdade, não. Nós estamos exatamente com o mesmo desenvolvimento. A diferença, a enorme diferença aqui, é que eles abraçaram a instituição e eu ainda não abracei, tá? Na verdade, isso é até um problema. Deixa eu dar uma olhada se nós ativamos o edito. Ativamos. Vou ver o que, que já abraçou isso aí. Renascência. Nada ainda abraçou. E tá aumentando um pouquinho mais rápido. Tá, então, nesse estado aqui... Bom, você já tá com o Instituto Spread. Talvez aqui, então. Eu deveria... Também já está. Então, não tem muito o que fazer. Aparentemente, Aragão também já abraçou. Perfeito. Galera, vou encerrar. Espero que vocês tenham gostado. Como sempre, foi um prazer enorme ter vocês comigo. Meu nome é Waka. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.